Aqui do blog Visão Surubim, estamos aqui em frente ao Independência Futebol Clube, aqui na cidade de Surubim, na São Sebastião. Estamos aqui com a coordenadora, não, a educadora Laís. Laís, eu queria que você falasse aí desse grande evento aí que tem do carnaval, dando início aí à terceira idade, blog Visão Surubim. Boa noite. Olá, boa noite a todos que estão nos escutando nesse momento. Então, esse ano, Carnaval 2024, daqui de Surubim, a nossa prefeita resolveu homenagear um artesão daqui de Surubim, seu Apolinário, conhecido como Bilzinho, e também as nossas idosas, usuárias do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, o Espaço Conviver, daqui de Surubim. Tendo e levando a importância das nossas atividades feitas e priorizando as nossas idosas como pessoas cidadãs da nossa cidade de Surubim. Então é muito importante incluir lazer, elas amam, gostam muito de participar de todas as atividades ofertadas e são muito gratas e muito felizes por estar aqui hoje. Então a gente só agradece e vai ser uma noite muito comemorativa porque elas vão amar demais, demais, demais. A gente vê que a terceira idade é mais animado do que os jovens hoje, por que isso, hein? Isso mesmo. Elas têm uma energia que a gente às vezes costuma dizer que não é normal, que é surreal. E quando elas vão lá para nossas atividades, elas têm uma troca com a gente muito forte. Então, assim, simplesmente somos vínculos que fomos criados, assim, dia a dia, vivendo com cada uma. Nós vamos criando um certo vínculo. Então, assim, a alegria é contagiante, ela contagia todo mundo. E assim a gente vai. Só curtindo, aproveitando bastante com elas. Então, assim, a energia delas é tudo pra gente. Qual é a que tem mais idade aí? Faixa etária, assim, das idades das pessoas. É Dona Severina, do Gancho do Galo. A gente chama ela de vó. Ela tem quase 90 anos. Ela tem 88 anos. E ainda pula. Ela é a mais animada da festa. Ela é fofa. Quer dizer, ela dá exemplo aos jovens de hoje, que tem muito jovem aí que é todo entrevado, até pra andar dar trabalho, só quer ir de carro. E ela não, ela tá nessa alegria toda aí. Demais. Inclusive pra mim, eu tenho 21 anos. Então, assim, a gente é uma troca, como eu falei. Ela me ensina muito, chama da alegria de mostrar que com essa idade, como pode estar aí ativa, brincalhona. Então, assim, é maravilhoso, é realmente um exemplo pra gente. Aonde é que vocês vão se concentrar? Só aqui mesmo, hein? Aqui, a gente vai se concentrar, todo mundo aqui no Independência, e vamos descer até ali o pátio da usina, onde vai ser toda a concentração para a nossa festa. Quer dizer, os outros vão descer lá do Maria Cecília, no caso. Amanhã, por quê? A festa de Surubim vai ser hoje, amanhã e no domingo. Mas vai ter aí uma descida aí do jovem também, né? Sim, vai ter sim o Bloco da Juventude. Bloco da Juventude? Justamente. E também, inclusive, amanhã também vai estar todo mundo descendo lá na Escola Maria Cecília. O blog Visão Surubim te agradece pela tua participação e deixa aberto aí para você acrescentar ou fazer seus agradecimentos finais. Agradeço toda a população, a todo mundo que está aí, a nossa prefeita maravilhosa, né, que nos permite ter esse momento. E também aproveito para poder fazer um convite. Você que tem mais de 45 anos, que quer poder ser mais ativa, um idoso, que quer participar, que quer somar, que quer sair de casa, que quer aproveitar a vida, enfrentar desafios também. Então, assim, o Espaço Conviver está de portas abertas para você. Na Rua João Batista, lá na Rua do Açude, pertinho do Anel Viário, pode lá. Nós vamos fazer a sua inscrição a qualquer momento. Então pode procurar a gente, fica aí o convite aberto para vocês, tá certo? E um grande abraço e muito obrigada. Obrigado a você.